E aí, pessoal, tudo bem? Meu nome é Rodrigo Lima, sou jornalista. Você pode perceber, você que passa lá pela região central da cidade, que a prefeitura retomou o processo de lavar as marquises, as lojas, todo o espaço público ali no calçadão, ainda na madrugada, às 4 da manhã, com o auxílio da Guarda Municipal e funcionários da Secretaria de Desenvolvimento Econômico e da IMURB, foram até ali no quadrilátero central da cidade para lavar ali em frente das lojas. Por quê? Muito por conta da permanência de pessoas em situação de rua ali no local. Um comitê foi montado aí para regulamentar como é que vai funcionar, por exemplo, a distribuição de alimentos a essa população que fica ali na região central da cidade. E os comerciantes acabam reclamando muito de algumas situações para lá de desagradáveis. Dá uma olhadinha aí como é feito o trabalho. E eu identifiquei também o pessoal lavando, o pessoal da empresa que está fazendo o serviço, a Construeste, lavando ali no fórum. Então toda ali a região, parte de equipamentos públicos ali, as ruas, as vias serão lavadas aí durante o dia, tá certo? Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, curta e compartilhe. Jornalismo aqui tem lado, o seu. Veja o que comenta sobre o assunto o presidente da CIRP, Kelvin Kaiser, e também o prefeito de Rio Preto, Edinho Araújo. Um abraço e até a próxima, pessoal. Perfeito, nós tivemos a questão hoje. Início de uma operação na região central da cidade, que o pessoal está lavando as marquises na madrugada, com os moradores de rua. Qual que é a orientação para o pessoal? O senhor acha que essa é uma alternativa para manter a região central limpa? É um pedido dos comerciantes? Sim, nós tivemos uma reunião já há uns 10, 15 dias atrás com todas as secretarias envolvidas. Secretaria de Assistência Social, Desenvolvimento Econômico, com a presença da EMURB, da Guarda Municipal. Enfim, uma ação conjunta para que possamos cada vez mais enfrentar esta questão sobre a ótica social, mas com ações visando que essas pessoas possam ter oportunidade. Não se trata de uma tratativa simples e complexa. São pessoas em situação de rua que merecem atenção, mas que também nós temos que olhar o aspecto da cidade, do centro da cidade. É um centro que nós investimos muito, é um dos melhores hoje de cidades do porte no Brasil, o nosso calçadão, que tem tido nos finais de semana uma presença muito significativa da sua população, e nós queremos cada vez mais que os comerciantes possam ter o retorno do seu investimento, e essa soma entre as ações do executivo com o comerciante e a própria CIRP, portanto, ação integrada visando a melhor convivência e o fortalecimento do nosso calçadão. Prefeito, a pista de atletismo do Doutor, aqui com o presidente da CIRP, o Kelvin Kaiser. Kelvin, a gente notou que nessa segunda-feira começou um projeto também lá no centro de lavar as marquises das lojas, deixar o centro mais limpo durante a semana aí, mas tem a questão dos moradores de rua, né? As pessoas em situação de rua. Como é que vocês estão abordando essa questão? Nós estamos diretamente envolvidos na discussão. A situação de moradores em situação de rua não é um privilégio de Rio Preto, é no mundo inteiro, no Brasil, e Rio Preto está vivendo isso também. A gente está discutindo junto com a prefeitura, um comitê vai ser feito exatamente para que a gente possa buscar soluções para esse problema, e a CIRP faz parte direta das discussões. Inclusive, essa nova ação de limpeza, para que a gente possa ajudar os comerciantes em algumas situações que estão acontecendo, já faz parte dessas ações que serão anunciadas em breve com essa criação do comitê pela prefeitura. Não é expulsão dos moradores de rua, não é isso, né? Qual que é o objetivo? Não é expulsão. Na verdade, o que a gente quer fazer é separar. Isso já está muito bem mapeado, a situação dos moradores de rua. E nós temos diversas situações. Pessoas que são de Rio Preto, que não são de Rio Preto, que buscam emprego. São outras pessoas que não querem sair da rua. Então isso tem que ser discutido e viabilizado etapa por etapa. A limpeza não tem nada a ver com isso. A limpeza é manter o centro limpo para que as pessoas possam consumir lá nos comércios do centro. Evitar a degradação do espaço, né? Porque o comerciante quer, lógico, ele não quer, enfim, encontrar a loja dele com
material de morador de rua, né? O pessoal, tem um pessoal que apronta bastante também, né, Kelvin, ali no... A gente sabe que tem, é o que a gente falou, tem blocos, né? A gente vai ter que tratar o bloco situação por situação. Agora, claro que a gente tem ciência das questões dos alimentos, outras questões até de necessidades desses moradores de rua. Os alimentos faz parte dessa discussão para que a gente possa centralizar esses alimentos, para que não tenha sobra, não atraia animais, bichos, para que suja o meio ambiente, ali a parte do empresário no centro. E também a questão dos sanitários. Já está sendo discutido com a prefeitura para que os sanitários da praça fiquem abertos até mais tarde, ou que a gente busque alternativas para poder resolver o problema. Tá certo, muito obrigado, viu? Obrigado.